Fala alto. Hoje eu vou te mostrar a tartaruga que eles pegaram na vara de pesca. O que a gente vai fazer com a tartaruga? Soltar na água. Porque tem que preservar a natureza, né? É. Tá filmando, Vitor? Sim. Filma aqui a gente soltando ela na água, ó. Licença, Luísa, frente. Vai. Licença, Luísa. Vai, filma, Vitor. Vem. Ó, vamos soltar ela na água, né? Eu vou pôr em pé. Olha lá, ó. Tá filmando, Vitor? Sim. Olha lá, foi Tchau, embora, ó. tartaruga. Fala tchau, tartaruga. Tchau. Tchau, foi embora. Agora eu não tô vendo ela, tadinha.